Olá pessoal, muito boa noite a todos. Olha só, viemos trazer mais notícia para você de Michael Schumacher. Durante recuperação lenta, Schumacher já é levado ao jardim de sua mansão. Boatos sobre possível morte de ex-piloto surgiram no último final de semana. No último final de semana, surgiram boatos sobre a possível morte de Michael Schumacher, que se recupera de um acidente de esqui sofrido em dezembro de 2013. A informação se espalhou após a declaração de que apenas um milagre poderia mantê-lo vivo e que seria uma questão de horas, feito por um neurocirurgião que teria operado Schumacher, mas que não se identificou em uma entrevista ao News Everyday. Em meio à notícia de que estaria com 45 quilos, capacidades físicas limitadas e que teria gastado 65 milhões em tratamento, a recuperação do ex-piloto é um mistério. A família de Schumacher prefere não expor o alemão. De 46 anos, o ex-piloto se recupera em sua casa, na Suíça. De acordo com um site americano, News Everyday, o ex-piloto segue sua recuperação dolorosa e lenta. Sem ainda conseguir caminhar ou falar, mas é levado por médicos e familiares até o jardim de sua mansão, em uma cadeira de rodas. Para evitar que seja tirado fotos de Schumacher, foram instalados tendas em lugares específicos para a locomoção na cadeira de rodas. Atualmente, uma equipe de 15 médicos presta suporte à recuperação do alemão. Depois do acidente que causou o traumatismo craniano em Michael Schumacher, o ex-piloto ficou internado por 9 meses até receber alta para seguir a recuperação em casa. Schumacher conquistou 7 títulos mundiais de Fórmula 1, depois de pilotar na categoria entre 1992 e 2006. Ele voltou para 3 temporadas finais pela Mercedes, entre 2010 e 2012. Os médicos encontraram a lesão do cérebro. Os médicos encontraram hematomas intracraniano que foram retirados para uma intervenção cirúrgica. A tomografia também levou um edema cerebral difuso, um fator de gravidade, porque provoca hipertensão intracraniana. Para evitar que o cérebro sofresse muito e que as lesões se tornassem irreparáveis, o ex-piloto foi colocado em coma induzido em hipotermia entre 34 graus e 35 graus Celsius para reduzir o consumo do cérebro e assim protegê-lo, segundo o professor Jean François, chefe da UTI do hospital na França, onde o piloto foi hospitalizado. Trata-se de um tratamento comprovado e amplamente utilizado para tratar esse tipo de trauma. Existem também medicamentos para baixar a pressão intracraniana e a abertura do crânio. As possíveis consequências. Os médicos ainda podem dizer exatamente se a evolução do problema acontecerá no sentido de um agravamento ou de uma recuperação. As possibilidades de uma recuperação não são as mesmas para os indivíduos. Elas podem variar de acordo com a idade. Por exemplo, um homem de 20 anos se recupera mais facilmente do que um homem de 70 anos. É raro sair sem sequelas de um traumatismo grave. As principais são distúrbio cognitivo, mudança de comportamento, irritabilidade, lentidão, memória prejudicada e atenção. E, mais raramente, distúrbios de movimento, paralisia e perda de equilíbrio e convulsões. Uma reabilitação é possível, mas muitas das vezes longa e complexa. A profundidade do coma pode ser medida por uma escala em que o médico avalia respostas oculares, verbais e motoras. A pontuação é de 3 a 15. No caso dele, a resposta ocular deitado é 1, sentado, de olhos abertos, é 4.
A resposta motora, ele deitado, sem se mover, é 1, e ele sentado, 6, obedecendo os comandos. Respostas verbal, ele deitado, é 1, e ele sentado, é 5. Conversa normalmente. Bem, pessoal, esse foi mais um esclarecimento do nosso canal aí, que ainda tinha dúvida do que tinha ocorrido de fato com o nosso campeão Michael Schumacher, aí que sofreu esse gravíssimo acidente aí e tá tendo essa recuperação lenta e dolorosa, tá certo? Estamos esclarecendo no geral. Espero que vocês também tenham tirado suas dúvidas e se ficou alguma dúvida, deixe nos comentários, tá certo? Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e curtir nossa página. Mais informações terá aqui na descrição do nosso vídeo e também terá as nossas páginas oficiais. Não deixem de curti-las, tudo bem? Muito obrigado a todos, pessoal, e até a próxima. Tchau, tchau!